O seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Setembro é o Dia Mundial de Prevenção ao Suicídio. O assunto continua sendo um tabu entre a maioria das pessoas e é cercado pelo desconhecimento, medo, preconceito e incômodo. Ainda é visto como um problema individual, mas é necessário mudar essa visão para despertar e estimular a atuação das pessoas para prevenção e controle. Quem está por perto pode sim ajudar. É preciso perder o medo das pessoas e oferecer ajuda. Nesta hora, faz toda a diferença que a pessoa tenha alguém para ouvi-la.